Fala pessoal, aqui é o Joey trazendo mais um vídeo para o canal. Estamos jogando aqui Diablo 3. Vamos dar continuidade, né? Que nós começamos na live lá. Vamos dar continuidade ao jogo. Eu estou aqui com o meu mago. É, só tenho ele aqui. Estou com o meu feiticeiro, né? É feiticeiro, não é mago. Pressionar ele e continuar o jogo. Continuar. Nova Tristan. Tá. Fazer o que nós estamos fazendo. O que tem aqui? Os laços entre você e Leia são fortes. Eu não sei como teria sido minha vida sem ela. Oh, deve ter sido difícil para Leia seguir um velho por aí, numa busca enlouquecida por segredos capazes de derrotar os senhores do inferno ardente. É, mas embora ela já tenha visto muitas coisas misteriosas, ainda não acredita na minha missão. Eu entendo. Ela nunca viu nada como Diablo e seus irmãos. A profecia do fim dos dias está contida nos tomos horádricos que herdei de meu ancestral, Jared Cain. Ela foi escrita por muitas mãos através dos tempos em várias terras e pode ser interpretada como a invasão final das legiões do inferno em nosso mundo. Todas as versões da profecia de que se tem conhecimento estão incompletas. Passei boa parte dos últimos 20 anos tentando completá-la. Estou certo de que ela nos mostrará como derrotar os senhores do inferno. A loucura de Leoric foi causada por Diablo? Leoric resistiu às tentativas de Diablo de enlouquecê-lo, mas tanto esforço o confundiu e enfraqueceu. Quando seu filho, Albrecht, foi sequestrado para ser possuído por Diablo, o resto da sanidade do rei se foi. E depois que Leoric se tornou o rei esqueleto, o que houve? Ele comandou um exército de mortos no âmago da catedral, finalmente servindo ao Senhor do Medo a quem tinha resistido em vida. Muitos aventureiros tentaram destruir o rei esqueleto e falharam. Foi o filho mais velho de Leoric, Aedan, quem finalmente matou o monstro que fora seu pai. É, para lá. Nós estávamos no... Aqui, cemitério? Quero ser separado. É, mesmo. Aqui, ó. Ah, cadê meus cães? Meus cães de guarda. Tem aqui. Tá jogando umas coisas em mim, os venenos. Esse veneno na verdade não tá fazendo nada, né? Não é efeito. Ele foi fácil. Difícil não. Os cachorros brincarem um pouco.
Fácil. Preciso de mais tempo. Eita, o que tem aqui? Olha só, foda. Não é pra mim. 19, mas ela não é mágica. É, só que também não dá certo. Eu tenho recuperação só. Tudo negativo. Cadáver maldito. Meu poder cresceu. Tá bom. Eita. Hein? Tá bem. Caramba! Pronto! Ganhando mais ouros, ouros e ouros. 15. Recarga. É, que bom, cara. O que eu tenho aqui? Habilidade. Nova habilidade. Ah, tá. Habilidade passiva. Sempre que o inimigo morrer a uma distância de 20 metros, há 15% de chance de um cão zumbi aparecer no lugar automaticamente. Ah, beleza. Vou colocar isso aqui. Passiva. Pode aparecer mais um cão. Mais um cão. Cara, os meus cachorros não morrem, cara. Então, sei. Usei a habilidade errada. Eu tô com 3. Cai. Pra cá não tem nada. Aqui tem não. Tô ganhando bastante itens, mas não são itens. Não. Acho que a coroa não está nesta cripta. Ah, beleza. Não está nessa cripta a coroa. Quer dizer que eu tenho que ver todas as criptas? Eu achei que tem uma aqui, ó. Né? Ontem a gente tava vendo. Melhor eu ver todas, né? Cara, acho que essa habilidade aqui não dá muito certo não.
É que não tem muita opção, né, cara? Não tem muita opção, então. Queria ver que eu tô? Deu 10. Oh, ué. Aí, é, tem aqui as lombrigas do cordão aí. Tá bom. Meus estudos indicam que um clérigo do alto escalão do Zakarum, chamado Akanti, começou a sentir a corrupção que estava devorando o coração de sua fé. Ele sabia que um dia a corrupção destruiria sua adorada igreja e que ele deveria tomar uma atitude. Depois de muitas orações, Akam teve a ideia de criar a Ordem dos Cruzados. A Ordem dos Cruzados. Oh, meu Deus. Esse negócio aqui que é chato, hein? Pronto. Morreu. Esse não tá também. Como é que eu acho que não é nessa cripta não? Opa. Caramba, você formou em pássaro. Os espíritos me abençoam. Boa. Conquista. Conquista é muito bom. Ai, droga. Não. Caramba. Ok. Já tá um por um, cara. Pera aí. Aí, matei um. Ainda não. Matei outro. Eu volto. Matei outro. Pronto, agora só ficou só o chapão. Boa. Uma dificuldade um pouquinho melhor. O terror inominável. Tá bom. Agora não posso. É. Ouro. Ouro. Nossa, peraí que tem muita coisa pra cá. Capuz. Olha que legal. Só que ainda não é bom.
Vocês que não são pra mim aqui. Esse é tudo, né? Meus cães. Olha aqui, não é as coisas que eu joguei. É aqui a saída. Ah, nível 2. Os ossos debaixo desta tumba bradam por cura e traição. A coroa está perto. Achei a coroa. Ferrou de cripta. Nossa, tá muito fácil. Tumba do chanceler. E aí? Olha só! Tem que chegar nele? Isso? Tá, peraí, peraí. Matei. Eu não permitirei que você traga aquele monstro de volta a este mundo. Vem cá, chanceler. Eu nem chegar, mano. Tá segurando minha vida? Easy. Muito easy. Pronto. Vem aqui a coroa. E a coroa. Esse daqui. Esse daqui. E nova habilidade. Sapo. Os sapos que explodem. Não quero. Que isso? Manda um espírito sobrar o inimigo. E se o inimigo morrer, o espírito sobra outra vez. O inimigo só pode afetar. Sobração por vez, tá ótimo. Não, isso aqui ainda é bom. Cachorro. Seus cães ganham um ataque e mordida infecciosa que envenena os inimigos. Boa. Matei os meus cães. Cães, bora. Viraram as. Verde agora. Tá, ah, e aí? Só isso? Só, cara. Não é nada. Use o portal da cidade para voltar. Não, a Tristan. Parei com o. Use o portal. Preciso voltar. Não, né? Aqui. Aqui. Você encontrou a coroa? Para falar a verdade, não achei que você fosse voltar vivo. Ah, precisa de conserto. Não vai ser difícil. É bom trabalhar de novo. Pronto.
nova como no dia em que coroou o Rei Negro. Okay, preciso me ocupar com algo mais importante que enxadas. Quero que minha vida signifique alguma coisa. Todos procuramos um sentido. E aí, quero a coroa. Talvez encontremos juntos. Boa. Botas pesadas. Tem uma bota pesada. E 24, cara. Boa. Aí. Bom. Quero saber mais sobre seu avô. Ele serviu ao Rei Leoric? Não há muito a contar. E essa história? Eu morava com meu pai em Caulion na época. Que ficamos sei, pessoal. Que meu avô ficou em crise. Quando o Rei Esqueleto tombou, meu avô estava morrendo de um golpe. É preciso força para enfrentar as trevas. Acho que é isso aí, pessoal. Eu vou ficando por aqui com o Diablo 3. Já peguei uma coroa, né? Então, missão concluída. Bora pra próxima. Então, se for inscrito, se inscreve aí, deixa aquele like no vídeo. Até mais, falou e fui!